Componente de Centro de Formação de Treino, o Força de Defesa Timor-Leste, realiza o evento Tassa Nicolau Lobato. O evento realiza o evento em participação máxima e a equipe Ciranabe Maio e Município Manatuto, Balcão Nodili. Comandante Centro de Formação de Treino, Coronel Cesário Marçal Simenes o Hateten o realiza o evento em o Insato Hamete tem sua amizade entre a Juventude e o Força de Defesa Timor-Leste. Além de a ato hanon en mos, herói nacional Nicolau Lobato ni a contribución ba luta o conrasicán. Objetivo o si jogo e dane, ane sa unha, unha discurso cataca. A manan confianza, manan amizade entre os joven xirrao e o FFDTL. Tamba, tasa comandante Nicolau Lobato e dane, desde a unha mandato mai, a unha reúne, ou a unha estrutura, principalmente o Estado Mayor, que é o componente de nene, pronto a mi o toto, está o tau hari ideya o insa itani eroi nasional ida mai ben ini a tasane la iya antau maka ami ututu di sidi katakan ta dia ita kriya tasa ida o di komemora itani lorong komponen ini nia tamane ko inisiatif ida ne principalmente mai usi estado maior be komponen interior ini Evento Nirasik eta na apoio si empresario Timorwan Sira inclui patrocinador Balung no husi membro componente Formosa Untreno FFDTL Nirasik Jimmy Fernandes GMN